Nesse vídeo eu vou mostrar para vocês como aplicar um fundo musical com aquele som lindo, maravilhoso, acústico, com acordes simples. Em alguns momentos você nem vai precisar usar nenhum acorde. É só saber manejar a mão. Vamos aprender? Mas antes da gente entrar no vídeo, eu quero pedir para você, que não é o nosso inscrito, se inscreva no nosso canal. A sua inscrição é muito importante. Talvez você vai olhar assim, nossa, o canal dela já tem 30 e poucos mil inscritos. Não. Mas é importante a sua inscrição, porque ela vale como uma oferta no meu canal. Vale como uma ajuda. E é muito importante a sua inscrição. Compartilha, coloca aí um comentário, coloca aí uma sugestão. O que, que você espera que eu faça no próximo vídeo? Fazendo assim, você vai estar ajudando a gente a montar aí o nosso próximo repertório, no nosso próximo vídeo, e vai estar também sendo recompensado pelo Senhor. Então vamos para o vídeo, sem mais delonga, em nome de Jesus, vamos lá. A primeira coisa que você precisa aprender a fazer é saber manusear a mão sua direita, que é a mão que você vai aplicar o ritmo. Primeira coisa, eu vou ensinar para você aqui um ritmo bem simples para você. Vamos aprender primeiro como manusear o ritmo. Esse dedilhado, eu vou mostrar para vocês dois formatos de dedilhado. Dedilhado número 1. Esse aqui, polegar na quinta, na sexta. Indicador na terceira. Médio e anelar juntos. Na corda 2 e 1. Polegar na sexta, indicador na terceira. Médio e anelar juntos. Indicador. Então vai ficar assim. Esse é um formato de dedilhado, certo? Vamos aprender outro formato de dedilhado, que é polegar na sexta, indicador na terceira, médio na primeira. Então vai ser assim. Você vai tocar a sexta, depois a terceira, logo em seguida a primeira e logo depois a segunda. Vai parar na segunda. Você não toca, para você voltar na sexta, você não passa pela terceira. Então vai ser assim, sexta, terceira, primeira, segunda. Sexta, terceira, primeira, segunda, ok? E o outro formato, que também fica bonito, de dedilhado, vai ser assim, sexta, terceira, segunda, primeira, segunda, terceira, sexta, terceira, segunda, primeira, segunda, terceira e sexta. Esse dedilhado, você sempre vai passar pela terceira para você recomeçar. Tipo assim, você começou pela sexta, terceira, segunda, primeira, segunda, volta na terceira, antes de chegar de novo na sexta, ok? Então vai ser sexta, terceira, segunda, primeira, segunda, terceira. Vamos fazer uma configuração dele. Agora eu vou colocar aqui, deixa eu ver um acorde bem mais simples. Vamos colocar o próprio Mi menor, ok? Mi menor. Então vamos lá. Então, já vai dar um sentido mais bonito, ó. Vamos aquele primeiro dedilhado que eu mostrei, ó. Sexta, terceira, duas, terceira. Sexta, terceira, duas cordas, terceira. Sexta, terceira, segunda e primeira, duas cordas. Vamos naquele segundo dedilhado. Sexta, terceira, primeira, segunda, sexta. Na verdade, eu comecei com uma sequência em pestana, mas você não precisa começar com essa pestana. Você pode usar uma outra sequência. Deixa eu mostrar aqui a sequência que você pode usar. Eu não sei se você tem facilidade de fazer o dó. Se você for iniciante, você pode fazer assim, ó. Dó e depois ré. Ré. Depois Mi menor. Também é uma sequência. Essa sequência você pode fazer até um fundo musical com três acordes. Agora, voltando para aquela sequência que eu fiz, o Fá,
Para quem já toca, já sabe fazer pestana, pode utilizar essa sequência aqui mesmo. O que é mais interessante dessa aula? É alternar os formatos de dedilhado. É você não ficar preso só ao formato. É esse formato que vai ser alternado de um dedilhado para o outro, é que vai dar o brilho e dar sentido a um fundo musical, que a gente vai chamar de fundo musical. Se você ficar a vida toda só nisso aqui, nesse aqui, ó. Sol, que foi o que eu comecei, Lá menor. Depois o Mi menor. Não vai ficar feio. É uma opção? É uma opção. Se você, de repente, tem uma certa urgência de aplicar esse fundo musical, porque a sua igreja precisa, você está utilizando essa aula e você vai ter dificuldade de aprender outros formatos de dedilhado e já pegou esse, vai com esse mesmo. É só você alternar. Diminuindo a velocidade, você pode fazer bem devagar assim, ó. Ó, o mesmo dedilhado. Sol. Errei aqui. Lá menor. Também é uma opção plano B. Mas você vai gradativamente, vai aplicando essa didática para você poder fazer mais dedilhado. Então vamos agora mostrar aqui. Aí eu tô lá. Vou fazer uma sequência completa dessa harmonia dos acordes. Depois, quando eu começar a repetição, Mi menor, mesmo dedilhado. Aí agora eu vou mudar, ó. Ó, já mudei. E aí, o que que eu posso fazer se eu quiser dar um brilho ainda melhor nesse fundo musical no violão com o dedilhado? Eu posso mesclar todos os três formatos só em uma temporada, vamos dizer assim, só em um episódio. A gente usa muito essa linguagem que a gente pega na internet, mas essa linguagem, na verdade, são saudáveis quando a gente aplica com o objetivo de glorificar o nome do Senhor. Aí eu vou fazer isso aqui, eu começo esse, ó, que é o primeiro formato. No Fá. Do Fá, quando eu já for pro Sol, eu já aplico um outro dedilhado. Vai ficar top, ó. No Lá menor, outro. Mi menor, volto primeiro. Desde que eu não perca o compasso e eu consiga equilibrar o compasso do ritmo. Se eu tiver com outro, é importante a gente só estar atento a um detalhe. Geralmente, fundo musical, algumas igrejas não gostam que fiquem vários instrumentos, porque acaba desconcentrando o pregador e tirando também a atenção da igreja. Mas se você souber fazer o negócio de forma bem baixinha, bem suave, e crescer o volume nos momentos apropriados, você não vai atrapalhar o pregador, você vai ser bênção. Você vai fazer como Davi, quando tocava aquela harpa, Deus bradava ali, os demônios que estavam em Saul saíam. Então, assim, quando a gente faz as coisas com equilíbrio, com o coração voltado, né, para a parte espiritual, de um jeito ou de outro, seja mais devagar, mais rápido, Deus vai receber. Então, aqui, você vai pode alternar. Vai ficar bonito. Então, chegamos ao final de mais um vídeo. Eu espero que vocês tenham gostado. Nosso canal, ele sempre busca uma didática simplificada para trazer para vocês, assim, coisas novas, né? Que talvez nenhum criador de conteúdo tenha trazido ainda. Nosso propósito aqui sempre é acrescentar para que o nome do Senhor seja glorificado, para que Deus possa receber, porque tudo que a gente faz com amor, Deus recebe. Quero agradecer você que ficou comigo até agora. Se esse vídeo, gente, foi útil para vocês, compartilha. Não saia do vídeo
antes de compartilhar, antes de colocar um comentário. Curtida, a curtida é muito importante. Se você não é o nosso inscrito, se inscreva no nosso canal aí, que vai nos ajudar muito, tá bom? Se já é o nosso inscrito, muito obrigada também. Fiquem todos com Deus e até nosso próximo vídeo. Tchau, tchau.